Vale Rural, oferecimento Paulista, tradição de qualidade. Bom dia, está começando o Vale Rural. O programa de hoje traz para você o problema da cigarrinha nas pastagens, a criação de cavalos no vale, uma receita de goiabada cascão. Veja ainda o resultado do primeiro leilão do ano e as duplas Cláudio Marcos e Zé Mira e Luiz Mira. Fique com a gente. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, fosse raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar, a beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. A cigarrinha nas pastagens de braquiária sempre foi problema. Veja agora como você pode lutar contra isto. As pastagens de capineiras estão sofrendo novamente neste verão. É o ataque da cigarrinha que está deixando muitos pecuaristas sem sono. Preocupados com isso, os técnicos das cooperativas e setores da Secretaria de Agricultura estão trabalhando em cima do problema. Nesta semana, nossa reportagem acompanhou o agrônomo Haroldo, do Pate GP da Paulista, em visita a uma das propriedades infestadas por esta praga. Nossa, a cigarrinha para nós está dando um prejuízo muito grande, porque nós estamos num sistema de capim-elefante intensivo aí, né? E agora passou a atacar o capim-elefante, então está um problema seríssimo. Aqui na Fazenda São José, estamos com o problema marcante da cigarrinha desde o ano passado. E a tendência, se a gente não tomar cuidado, é deste problema cada vez mais se agravar. Aqui, por sinal, nesta fazenda, estamos usando o uso de fungos, o uso de inseticidas e também fazendo seu manejo dentro da própria pastagem. Além disso, devemos observar práticas de manejo do próprio pasto, mantendo ele mais alto, e preservar os inimigos naturais que combatem a cigarrinha, como exemplo, pássaros, insetos e os próprios fungos. Inclusive, observamos a presença aqui na região de um fungo que está pouco estudado ainda, da ordem dos batcoas, que ocorre naturalmente na nossa região. Este fungo pode se tornar um grande aliado no combate à cigarrinha na nossa região. A cigarrinha é uma praga sazonal de verão e tem seu ciclo iniciado com as chuvas, conforme explica Haroldo. O problema da cigarrinha se inicia quando aparecem as primeiras chuvas de verão. Aí, com a presença de umidade, a gente tem uma eclosão dos ovos que passam por uma fase de uns 20 dias na forma de ovo e se transformam em ninfa, aonde temos justamente a presença de espuma. Após a passagem da fase de ninfa, temos os primeiros adultos, que em sequência botam ovos e fazem vários ciclos ocorrerem durante esta fase de verão, até o término da fase de verão, onde estes ovos de novo ficam no solo e vão passar parados numa certa tipo de dormência até o verão seguinte, onde o ciclo recomeça. O problema econômico existe quando esta população estoura num certo número. Então, a ideia é a gente fazer um controle de tal forma que a população se mantenha num nível abaixo deste nível econômico de problema. O ataque da cigarrinha chega a dar um prejuízo entre 10% e 100%, dependendo do tipo do capim, condições de tempo e manejo das pastagens. Aqui podemos ver a presença da espuma que guarda a cigarrinha na forma de ninfa. Depois que ela eclode do ovo, ela se junta na base dos perfilhos e começa a sugar seiva, onde a gente observa muito bem ela, porque ela tem a característica de ficar envolta
na espuma. E se a gente procurar aqui no meio, a gente facilmente consegue encontrar o inseto. A cigarrinha adulta, além de sugar a seiva, injeta uma toxina, que resulta na morte tanto da folha como até da planta. Este sintoma é conhecido como queima das pastagens. Calcula-se que 25 cigarrinhas por metro quadrado em 10 dias reduzem em 30% a produção de capim. Com você agora a dupla Cláudio Marcos, que já tem este CD gravado. A dupla canta dele a música Noite de Gala, com patrocínio de Estilos Foto de Caçapava. Revelação em uma hora com o menor preço da região. Cláudio e Marcos. Daqui a pouco, a beleza do cavalo Manga Larga Machador e ainda o som de Zé Mira e Luiz Mira. Continue com a gente. Casa Rural. Há 7 anos em São José dos Campos. Possui um compromisso com você, produtor rural. Produtos de qualidade, estoques e um ótimo atendimento. Casa Rural. Medicamentos veterinários, máquinas agrícolas, selarias, rações, produtos para piscina e jardinagem.
Casa Rural, onde você encontra tudo para a sua chácara, sítio ou fazenda. Casa Rural, Rua Aldemo Veneziane 400, Alto da Ponte. Uma força para o produtor. Vale Rural, oferecimento Paulista. Tradição de qualidade. Dia 24, sábado, às 15 horas, acontece o leilão Abertura de Temporada de Lorena. A oferta será de gado de corte e gado leiteiro, selecionados de tradicionais criadores da região. Promoção do Sindicato Rural com o apoio da Cooperativa de Laticínios de Lorena e Piquete. Realização Pupio Leilões. A criação de cavalos cresce e ganha espaço no Vale do Paraíba. A raça Manga Larga Marchador é uma das que ganhou muitos adeptos. A raça Manga Larga Marchador, o nosso cavalo sem fronteiras, iniciou o criatório no Vale do Paraíba através da região de Cruzeiro, onde criadores adquiriram matrizes e reprodutores de criadores da região do sul de Minas. O criatório ganhou força a partir dos anos 80 com o crescimento das exposições agropecuárias e leilões. A partir de então, começaram a surgir criadores nos municípios de São José dos Campos, Monteiro Lobato, Jacareí e outros municípios aqui da região do Vale do Paraíba. Com este crescimento, criadores fundaram, em maio de 1992, o Núcleo Marcha Vale, que organiza os eventos relacionados com a raça. O objetivo principal do nosso Núcleo Marcha Vale é o fomento da raça aqui na nossa região. Principalmente na realização de exposições, enduros, cavalgadas, cursos técnicos, procurando sempre aprimorar a qualidade, principalmente da mão de obra que temos na região no criatório do Manga Larga Marchador. O nosso cavalo sem fronteiras é um cavalo de grande retorno financeiro. É a raça que tem mais crescido no Brasil. Na nossa região, diversos novos criadores entraram através do Núcleo Marcha Vale. Aí está a importância do núcleo dentro do criatório na região do Vale do Paraíba. Após alguns anos de fundação, o núcleo vem conseguindo resultados expressivos e muito importantes para o fortalecimento da raça. O núcleo congrega atualmente 61 criatórios, sendo 41 da região do Vale do Paraíba. O rebanho de animais registrados chega a cerca de 1.000 animais, entre os criadores associados do núcleo e mais 60 criadores que ainda não se associaram ao Núcleo Marcha Vale. Desde sua fundação, o núcleo já realizou 4 leilões com a comercialização de mais de 200 animais. 12 exposições especializadas foram realizadas nesse período, com a participação de 1.500 animais. Cursos de equitação, casqueamento, preparo e apresentação de animais. Sou cavalo sem fronteira. Em 1995, o núcleo contratou a equipe bicampeã estadual de enduro, que disputou as provas montando cavalos da raça Manga Larga Marchador. Eu e o César acreditamos que o cavalo Manga Larga Marchador hoje é o cavalo ideal para essa modalidade de enduro que estamos fazendo, o trail, né? Modalidade regularidade.
Sem dúvida nenhuma, o Mangalarga Marchador, ele tem todos os requisitos necessários para desenvolver essa prova. O Enduro é uma prova de resistência onde os cavaleiros colocam em atividade a agilidade e a força do Mangalarga Marchador. A dupla Caco e César conseguiram durante o ano diversos troféus e provas estaduais, concorrendo com animais de várias raças. A boa moda também tem vez aqui. Vamos receber agora a dupla Zenira e Luiz Mira de Jambeiro. Eles cantam Chico Mineiro e vêm com o patrocínio do restaurante Senzala de Jacareí, onde você encontra a boa comida caipira. Com você, Zenira e Luiz Mira. E você, artista sertanejo, quer cantar aqui no nosso programa? Ligue para mim, 0123-517728. Depois dos comerciais, o resultado do primeiro leilão de gado e a doce receita da goiabada Cascão. Fique com a gente. O Aras Bom Sucesso se destaca atualmente na criação do Mangalarga Marchador. A seleção da raça começou há 5 anos com animais da linhagem Herdade e Angaí. O destaque do Aras é o garanhão Destaque Brinquedo, um filho do campeão nacional de marcha, Charlatão JG. Sua performance e qualidade já deu ao Aras títulos de campeão na FAPAP e FAPIJA. Seus filhos também já mostram que a qualidade vai continuar. Aras Bom Sucesso. Criador, Eduardo Moreira.
Estrada do Bom Sucesso, quilômetro 15, em São José dos Campos. Telefone 0123-227122. Vale Rural, oferecimento Paulista. Tradição de qualidade. Dia 2 de março, sábado, a partir das 15 horas, em Jacareí, primeiro leilão parceria Girolando e Holandês. Fazenda São João de Silveiras, Gerson José Vieira Teixeira e Manuel Arcanjo da Silva estarão ofertando 80 lotes de bezerras, novilhas e vacas das raças Girolando e Holandesas Puras. O local é o Tafersal de Leirões do Sindicato Rural de Jacareí. Realização Púpio Leirões. Hoje, com um pouco de ressaca da primeira noite de carnaval, estamos aqui de volta com o nosso programa, trazendo a vocês o resultado daquilo que ocorreu no primeiro leilão mensal de Jacareí. Começou na semana passada em Jacareí a temporada de leilões de animais. O início foi de muita expectativa por parte dos criadores, que esperavam o primeiro lance. No final, vendedores e compradores consideraram que o setor começou o ano bem. A empresa leiloeira também fez uma análise dos resultados. 86 lotes, obtivemos apenas 2 defesas. Isso significa que o leilão teve uma liquidez extraordinária. Isto é o termômetro inicial daquilo que vai ocorrer no Vale do Paraíba na comercialização de gado de corte e gado de leite. O preço do gado esse ano melhorou muito em vista dos preços de novembro, outubro do ano passado. Os preços melhoraram sensivelmente. Eu, como comprei e vendi nesse período, deu para perceber exatamente a mudança. O crescimento do ano passado para cá foi na ordem de mais ou menos 30%. Tivemos um ligeiro aquecimento no mercado, né? Porque nós encontrávamos até um mês atrás o gado muito barato, né? E esse leilão que o público fez hoje aqui, eu acho que foi uma amostra do que é o gado girolando, né? E o que vai ser o futuro desse girolando no país. Porque antigamente, o gado que dava leite no país era só o holandês, né? Hoje não, hoje nós estamos partindo para o girolando, é um gado mais forte, um gado mais rústico. É um gado que apresenta uma aceitação aqui na nossa região muito melhor. Porque nossa região é uma região montanhosa, então o gado holandês, você sabe, não sobe morro, tem que ser região plana, né? Então o nosso gado girolando é um gado que aceita qualquer tipo de pasto. Pode ser um pasto alto, pasto baixo, o gado está aceitando. Foram negociados 185 animais com as seguintes médias. 6 bezerras, R$380 de média. 12 novilhas HPB, R$433 de média. 18 girolandas sem registro, R$657 de média. 30 girolandas registradas, R$754 de média. 3 reprodutores de R$546 de média. A venda total foi de R$59 mil. Anote agora a nossa programação dos próximos leilões aqui em nossa região. Dia 24, sábado, às 15 horas, acontece o leilão abertura de temporada de Lorena. A oferta será de gado de corte e gado leiteiro, selecionados de tradicionais criadores da região. Promoção do Sindicato Rural, com o apoio da Cooperativa de Laticínios de Lorena e Piquete. Realização, Púpio Leilões. Dia 2 de março, sábado, a partir das 15 horas, em Jacareí, primeiro leilão parceria Girolando e Holandês. Fazenda São João de Silveiras. Gerson José Vieira Teixeira e Manuel Arcanjo da Silva estarão ofertando 80 lotes de bezerras, novilhas e vacas das raças Girolando e Holandesas Puras. O local é o Tafersal de Leirões do Sindicato Rural de Jacareí. Realização Púpio Leirões. Bem, amigos, e por hoje ficamos por aqui. A goiabada cascão parece ser um doce muito simples, porém requer muita atenção e paciência. Vamos ver agora as dicas da doceira Dona Ivone. O trabalho começa um dia antes, com a colheita da goiaba madura. A festa é da criançada, que colhe goiaba vermelha, branca e cor de abóbora. No dia seguinte, um mutirão é feito para a limpeza das frutas, que estão mais macias. Nenhum recipiente de metal deve ser usado para evitar que o doce escureça. Primeiro, retira-se a sujeira, depois separa-se a semente boa. O próximo passo é lavar bem a casca, deixar escorrer a água em cestas ou peneiras e pesá-las. No começo, coloca-se a casca da goiaba no tacho em fogo alto. É necessário mexer constantemente para que o doce não grude. Tem
Dona Ivone, o que a senhora está colocando aí? Aqui eu estou colocando a geleia da semente, da goiaba. Nós tiramos a semente boa, e colocamos, e passamos, na, primeiro nós batemos no liquidificador, passamos numa peneira bem fininha, e daí colocamos no doce para deixar o doce bem macio, bem brilhante. Logo após, coloca-se o açúcar cristal. O ritual de mexer continua com o revezamento da família. E até para isto tem o jeito certo. A maneira de mexer o tacho, a goiabada, é muito importante, porque se a gente não mexer bem em todos os lados do tacho, né, pegando bem o fundo, a goiabada vai grudar, vai queimar o tacho e ela vai ficar escura. O fogo é mais fraco no fim, quando está apurando. Agora, no começo, a gente pode pôr bastante fogo para cozinhar mais rápido. Coloca-se mais açúcar e continua apurando. Completa-se o doce colocando o restante do açúcar. Depois de 4 horas no fogo, o doce está quase pronto. Agora vem a parte mais difícil, que é achar o ponto. Dona Ivone, como é que a senhora sabe quando a goiabada está pronta? Olha, eu estou acostumada, aprendi há muitos anos, que para tirar o ponto, a goiabada tem que estar desgrudando do fundo do tacho, fritando dos lados, e eu tiro também com a colher para ver se ela, quando ela cai bem devagarinho, aí já está quase no ponto. Há quanto tempo a senhora faz goiabada? Ah, eu faço goiabada e ajudava minha mãe desde os 7 anos de idade. A gente já ficava o dia inteiro trabalhando, aprendi com a minha mãe e continuo fazendo até hoje. E agora minhas filhas também já estão aprendendo, meus netos, todos eles. A goiabada pronta é enformada ainda quente. E assim que esfriar, está pronta para ser entregue aos clientes de Dona Ivone. E a festa termina com a criançada jogando as sementes que sobraram na terra, para que a tradição da goiabada continue com as próximas gerações. Anote agora a receita da Dona Ivone, que você pode fazer proporcionalmente. 36 quilos de goiaba limpa, 4 quilos de suco da semente, 20 quilos de açúcar cristal. E por hoje é só. Até o próximo domingo, neste mesmo horário. Até lá. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riqueza, de crença, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar a beleza de ser natural.